é muito calor nesta altura, isso não é, nós ainda não estamos no verão ainda, né? Ainda falta um mês mais ou menos. Eu acho que é de calor a mais nesta altura. Tá, mas a quarentena, a malta também está sempre fechada em casa, as coisas todas, e a malta tem que vir um bocadinho distrair, não é? Came from the north and stopped by in Lisbon. Tomorrow we want to go south a little bit, catch some waves, of course. Well, the heat wave is not a bad thing for surfers, of course, and the pandemic situation also makes the water quite empty of people, right? So there's not a big crowd right now. As temperaturas vão continuar a subir, pelo menos até dia 28. Já estamos em onda de calor há 7, 9 dias, praticamente em todo o território do continente, e espera-se que se prolongue esta onda de calor pelo menos até dia 30.